gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui trazer mais um Geoblox pro canal. E dessa vez eu estou aqui no Plano Fazendeiro junto com a Bia. Oi, gente! E junto com a Carol. Oi, gente, tudo bem? E hoje nós estamos aqui para gravar o vídeo As Novelas Invadiram o Marretão, parte 2. Eu estou aqui de Dulce Maria de Caria de Anjo, que essa roupa tá levou feia. 30 horas pra subir, tá? Mas eu tô linda, feia. Eu tô muito gatinha. Tá, eu que lindo. Fiz, um beijo. Não, tá linda. Feia, beijo feia, da estilista. Tá feia. A tá Bia feia. Tá de Poliana, das aventuras da Poliana. De Poliana, as aventuras de Poliana, não as aventuras Poliana, do Poliana. E a Carol tá de Lorena, de Poliana Moça. Então, se você quiser ver eu posso chegar perto de você, tá? Não! Vou bem pertinho de você pra você mostrar eu, por favor. Não precisa, gente, não precisa. Eu gente. Só quero ser tua. Gente! O quê? Que é isso? Ela não sabe na sala que eu estava, já que foi susto. Chega. Que susto! Pô, nasce na sala que eu tô, mano. Que é isso? Calma, Bia. Tá nervosa? Gente, valorize esse vídeo que faz um mês que eu tô tentando gravar. Verdade, e verdade. E agora tá saindo. Espero que saia. Larissa, você pega, mano. Ela nasceu na mesma sala que Zoom. Eu. Qual a chance disso? Que não triste. Ficou, não foi esperta, vou sinto muito. Durval. E daí? E eu vou falar pra tia Luísa, e aí? E vou falar o quê? Que você me prendeu num lugar aqui que não era pra ter prendido? Não, na verdade, você... Tu é burra! Eu não vi você ali! Você é burra, menina! Oxi! Meu Deus! Me pegou, vai me prender no meio. No meio tem dois computadores. Mentira, não tem nada. É verdade, eu tava hackeando, mas fui salvar a Bia. E agora ela vai ter que me salvar porque eu salvei ela. Só de ódio. Tomara que congele. Pra você aprender, tá bom? Congela isso, a besta. Ué, mas tem uma menina lá do outro lado. Você não vai atrás, não? Na onde? Nada. Tinha? Não, tem não. Ah, tem sim. que eu falei? Cadê? Sim, eu salvei. Ela tá parada na escada. Eu salvei. Ah, você tá aqui? Eu na salvei tu, agora você vem me salvar. Vem cá, Bê! Salvou? Não. Oh, meu Deus. Por que a menina não te salvou? Toma! Ninguém apanhou? Não. Larissa! Oi! O quê? Ah, tá. Larissa, te falta inteligência, né? Ela falou não. Mas ela fechou a porta na minha cara, dava pra eu ter... Ah... Mas ela ia descer, ia te ver. Ai, calma, Larissa. Certo. Você é muito burra, Larissa. Ela tem. Agora só tem a menininha. Bia, que isso, Bia? Não, o que, que você tem contra pessoas burras? Contra a Larissa eu tenho tudo. Tadinha da Larissa, tão bonitinha. E daí? Fui presa, agora só tem a Jubinha. Ah, não. Ah, que pena, né? Cadê a Jubinha? Vai salvar a gente. A Jubinha, a Bia disse que ela tava na escada, gente! Mas eu não vi escada. Que escada? O quê? Eu vou falar, eu não tô nem aí. A mina tá ali, Carol, do outro lado. Na onde? No computador. Não acredito que ela não foi salvar. Mano, não tinha ninguém na sala, ela preferiu ir do outro lado do computador, não clicou pra hackear o computador do que me salvar. Pelo que eu entendi, ela é nova, Bia, ela tá no nível 1 ainda. Mas eu tô brava. Mas ela, às vezes ela não sabe que tem que salvar. Não acredito. Ai, como eu sou pró. Nossa, com três pessoas, até eu. Duas, a menina saiu. Tô nem aí. Que ódio, hein? Começou, não sou eu. Quem é? Sou eu. Não é não, não tonta. É, não. É a Jubinha. É a Jubinha, agora sim, nós tá ganha. Vamos ganhar, Larissa, amiga. Larissa, acho que você tá falando gritando, mas vai estourar meus tímpanos. O quê? Girl power. Você vai estourar meus tímpanos. O quê? Tô hackeando um também. Que isso? Eu tô fazendo falsete, eu tô fazendo também. Bia, a Bia ainda tá com um ponto na boca. Se ela gritar mais um pouco, estoura. É, tá vendo? É, presta silêncio o vídeo inteiro. Tá não bom. Grita. Ih, agora ela silêncio. Vai ficar em silêncio mesmo. Pior que ela fica mesmo, não fala isso. É, eu sei, eu aí vejo ela os vídeos no dela. Final. Tchau. Dei o tchau. Bia, pode falar. Libera ela, Larissa, pra falar, Larissa. Tô prendendo, sou eu que tenho o cadeado da boca dela. Larissa patada, você viu? Ela foi grossa comigo. Ela foi grossa comigo. Que isso, hiena? Oxi. Que cor é a luz da Jubinha? Rosa. Vermelha. Ela tá aqui. Ela tem tá luz aqui. Vermelha? Ah, tem. Tem, ela tá chegando aqui, galerinha. Tô terminando que meu isso, PC, Bia? Terminei, um beijo. Só não posso falar, eu posso rir. Ela tá pertinho de mim falou aqui, galerinha. Agora. Errou? Jubinha tá na janela aqui, pula aí, Jubinha. Bia! A Bia pulando na cara da Jubinha, mano.
Meu Deus. Foi pega? Meu Deus. Eu tô triste. Falta um PC, gente. Eu tô dando triste. Nossa, muito pro players. Ai, as três aqui. O que vocês estão fazendo aqui? Não chamei. Cadê o computador, família? Vem cá, gente. Eu sei onde tá. Vem gente, cá. Gente, a Jubinha tá aqui parada na janela. Gente, você. Olha ali, Larissa. Computador. Larissa. Oxi. Oi, eu tô fazendo. Gente, tá aqui na sala colorida, último computador. Já tô aqui. Ai, ela é nossa amiga? Não sei. Ela não sabe jogar. Não, a Larissa passou do lado dela, ela começou a pular pra Larissa. Ah, então é. Ah, que ela tá graças. Pulando aqui no corredor. Que cuti. Que isso, Jubinha? Saudade de nada, sem pra atrapalhar as pessoas hackeando. É verdade, né? Ainda bem era que parou. Era legal. Ai, não era não. Vocês estão onde mesmo? Na sala das luzes. Colorida. Toda sala tem luz, né? Graças a colorida, a Bruna. Ah, tá. Quem é Bruna? Você. A mãe. Eu nada. Oxi, é sai você, pra lá. Você, sim. Bruna com dois N's e três R's. Não, já errou. Acabou já o computador? Bruna com dois R's, Bruna com dois N's. Por que ela foi embora? Porque já tava acabando, aí eu já tô vindo adiantar a porta. Mas tem uma porta aqui do lado, tonta. É, você é louca? É, e eu vim pra do outro lado. E a Jubinha disse que a gente pode ir embora, então tá tudo bem. É verdade. Ela disse. Não disse não. Telepatia, conexão via Bluetooth. É, eu passei perto dela, deu dois pulinhos e significava ela que eu podia... Ela colocou o nome do Bluetooth dela. Aí, ó. Arrasamos. Gente, tô abrindo a porta, porque eu sou do contra. Tomara que a Jubinha te pegue. Percebi. Sou do contra. Pra você aprender. Sou do contra. Ela tá bem parada. Come! Sou eu! Vem você mesmo. Vixe, sou eu mesmo. Sim, piririm, vou pegar todos sim. Não, vai não. Gente, bom, sim. Não por gente, on. Posso falar uma coisa para vocês? Não. Vocês estão bem hoje? Sim. Ótima. Muito bem. E você? E você? Ela tudo ótimo. Ela que me bom. Viu. Que ela bom. Me viu. Tudo viu ótimo. Ela, Bia? Eu não. Não? Não. Que bom, né? Sim. Que bom. Tá bem achou protegida? Que eu não ia ver sim. Você aqui, né? Sim. Bia. Eu vi Deus. Seus bracinhos. Meu Deus. Não te perguntei Deus. Nada. Aê? Ah, é? Calma, Bia, senão ai, você sim. Vai virar purê não desse acredito. Jeito, Bia. Já fugi dessa mina já, ela é ruim. Ela é noob, né? É ruim, é? Você que se escondeu mal, achou que eu não ia ver seus braços lá atrás. Ah, mas nem dava pra ver meus braços, dava você tá olhando sim. Na minha tela. Dava. Você tá olhando na minha tela. Você tô tá mesmo, aham, tô sim. Como ela vai fazer isso, ela maluca? Tá... ela tá olhando na minha tela. Ela tá olhando na minha não tela. Não tem como, maluca. Tem sim, eu tô transmitindo a tela. Tô hackeando. Ai! Oxi. Olha a sua vaca, que isso? Que foi? Ela chegou aqui perto de mim e deu um grito. Que isso? Oxi, maluca. Oi! Você tava ali aonde? Deu de cara comigo. Você tava onde? Na hora que eu passei na janela, vocês saíram. Você viu que tem uma pessoa ali no armário? Não. Tem uma pessoa ali no armário, você não viu? Ah, não. Mano, não dá, não, você é muito... Ah, não, vai é se quê? Seguir com um circo. A menina no armário, Larissa. Eu não vi. É quem? Volta é... a porta. É a volta Jubinha? A porta. Ela tá fazendo questão de pegar eu, meu do que pegar Deus. A menina que tá dentro do armário. Meu Deus, eu ainda avisei, mano, ainda meu avisei. Meu Deus, Larissa. Foi muito... Oi. Tá bem, você tá bem? Peguei. Você tá bem? Tá gritando mais que tudo hoje, eu pensando na gazela. Gente, vocês param, velho. Vocês é muito... Nossa. Ai, a Larissa quis ir fazer purê de você, Bianca. Você viu? Eu percebi. A menina linda salvar a Bia. Tá complicada a nossa situação. É eu verdade. Acho que a Bela tava dentro do armário. É, deve ser mesmo. Eu falei, mas você foi meio alerdinha, não, sabe? Não, eu fui atrás da pegar. Bia, é. Ela queria fazer purê de Bia. Que você pena. Gosta de purê, Larissa? Sim. Purê é bom. Purê é maravilhoso. Por quê? A Bia não purê gosta? Purê é vida. Purê é eu incrível. Sou vida. Purê é tudo. Eu sou maravilhosa. Eu sou um purê. Que isso? Ah, eu sou um purê. Oi, oi, o quê? Oi, menina. A menina ficou parada. Peguei. Tá bom, você tá com algum problema? Eu tô com crise de riso. Tadinha da Jubinha. Peguei a Jubinha mesmo. Desumilde. Gente, eu nunca mais vou gravar vídeo com a Larissa. Tô tendo ataque de riso. Alguém salva a Jubinha, por favor. É, né? É, misericórdia. Peguei. Tadinha da menina. Tadinha da judiação. Ai, gente, isso é uma comédia. Eu sei. Jogo do contente, tente.
Tem que ler o mundo pela minha alegria. É ver. Pra viver o mundo aqui alegremente. Caraca, você não sabe cantar mesmo, hein? Ai, cantar e tudo vai melhorar. Só tô tudo errado. É verdade. Tudo errado. Gente, sinto vamos muito. Jogar o jogo do contente, olha. Pensa não. Pelo lado bom dessa situação que a Luna foi pega. A gente ainda pode salvar ela. Ela pelo menos não congelou de vez. Verdade. Ah, então, é? Eu salvar o lado bom da situação. É verdade. Mas o lado ruim da situação é que eu não vou salvar ela. Ah, entendi. Entendi. Poliana. Caraca, mas essa menina tá... Ô, Jesus. Gente. Oi. Tá bom, Bia. Tá bom. Carinha de anjo, sorriso de... Ok, Bi, ok. Oi! Mano, que ódio! Eu fiquei do nada na parede. Sou muito boa. Só vai ter eu? Você é louca? É. É, sinto gente, muito. Um beijo, muito. Você tem quatro computadores. Quatro computadores. Gente, vou me render. Não rende. Vai, não. Eu confio no teu potencial. Que potencial? Eu não confio. A maioria dos computadores já tá começado. A maioria. Tá nada. Tá sim. Tá nada. Tá sim. Tá nada. E eu confio no teu potencial, Bia. Você vai conseguir. Potencial, meu Deus. Eu não confio. Você vai conseguir, Bia. Que potencial. Acredita, Bia. Vai dar tudo certo. Que potencial. Veja pelo lado bom de tudo isso, Bia. Você vai se mostrar pro player, não entendeu? Não tem lado bom de... Lógico que tem, Bia. Lógico que não tem. Tem sim, não Bia. Não tem, não. Tem sim. Não tem, não. Tudo tem um propósito nessa não vida. Não tem, não. É. Tudo é belo nessa então, vida. Então salvaram. Lógico que sim. Lógico que não. Lógico que sim. Lógico que não. Lógico que sim, Bia. Lógico que não. Presta atenção, salvaram. Bia. Então, é. Aqui, sua jumenta. Ô, Bia. É, sua jumenta. Presta atenção. Ela presta tá atrás. Atrás de ela quem? Tá vindo! Tá bom! Presta atenção! Não tô, não! Aí! A luz dela! Oi! Menina maluca! Meu Deus! Eu falei pra prestar atenção, mas se eu não presto atenção, você fica aí moscando das ideias. Ô, essa luz dela é muito boa, mano. Que isso? Nem dá pra ver direito. Claro, sou muito boa. Tá bom, não pedi pra você me salvar. Se vira. Tá bom, tô nem aí. Tô me virando, pode deixar. Vai morrer tem agora. Tem que se lasque também, ó. Dou o computador pra você. Se vira. Se vira você, mulher. Se vira. Tô nem aí pra você. Se quiser congelar, congela. Tô nem aí. Mano. Congela. Tô nem aí. Uhum. Congela, sim. Que palhaçada tudo isso, família. Que isso? Só tristeza, só decepção. Vou falar nessa pra tia vida. Perucas, Larissa, que você fale... tá fazendo isso. Tô nem aí, já saí verdade, do internato. Tá sendo malvada com as pessoas. Vou falar pra tia Perucas. Como que é o nome do pai da Dulce mesmo? Aquele não lembro. Gato? Quem? O gato. É, ele é gato sim, mesmo, é um mas gato eu não lembro mesmo. O nome. Eu esqueci. Eu também não lembro. Sei. É Papi. Sinto muito. É o Papito, sinto muito. Papi. Nome do Papi. Oi! Do agora morre. Ô, Bia, ela tá focando em mim, Bia. É, não tem a culpa que você tá nos lugares mais óbvios. Gustavo. Ah, Gustavo. Ah, é verdade. Lembrava já, eu já lembrava. Gustavo Lários. Eu também já sabia. Lários. É? Uhum. Sei lá, é algo assim. Sim, eu já sabia, já precisava pesquisar, não. Eu também já sabia. É verdade. Bia, sinto muito. Mas eu avancei bastante aquele computador pra você. Mas eu acho bom você encontrar outro. Porque ela vai focar bonito naquela sala, viu? Tá. Nossa, Carol, você é muito ruim, pelo amor de Deus. Eu te salvei 10 vezes seguidas e você foi pegar as 10 vezes seguidas, 20 vezes seguidas. Eu não vou te salvar mais, nunca mais, porque você tá é bom. É verdade. Tá bom. Desculpa, desculpa. Desculpa não, desculpa, não vai adiantar os seus erros. Ah, se tá você bom. Quiser me falar onde a Bia tá... Não. Não, sabe não. Onde eu tô? Vou te contar onde eu tô. No mapa. Não, vou te contar realmente onde eu tô. Eu sei onde ela tá. Ela tá aqui, gente. Quer ver? Ó? Tô chegando. Tá. Tô chegando. Ela tá bem aqui, ó. Eu sou de olho. Ó. Achou. Onde? Falei! Eu sabia! Que grito foi esse, mano? Mano, faltou... Eu sabia que ela tava no avião. Ai, meu ai. Deus. Dulce Maria, melhor novela. Um beijo e um queijo. Larissa, vê se eu tô lá na esquina. Queijo, queijo é bom. É verdade. Mas, bom, gente, e é sobre vocês. Se tiver gostado, deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e me seguir em todas as redes sociais. Mas foi isso, um beijo, até a próxima. Tchau. Tchau, gente. Tchau, gente.